Oi, gente! Assim, a gente vai começar arrumando meu material escolar, né? E já disso que vocês já perceberam aqui, eu já coloquei um pouquinho de coisa aqui antes de começar o vídeo. Na verdade, já tá começando o vídeo, né? Mas, assim, minhas aulas começaram em janeiro, mas eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz, como é que eu arrumo meu material escolar. E a gente tá em maio, só eu queria gravar esse vídeo hoje pra vocês ver que a gente aqui tá certo. Então tem esse caderno aqui que eu vou mostrar pra vocês tudo que eu coloquei já aqui dentro. Tem esse caderno aqui, ele tem várias coisas minhas aqui dentro, aqui pra anotações, tipo de anotações. Aqui tem um óculos, né, meu, aí, né, aí eu vou levar alguns carimbos que a professora pediu pra gente levar, e já que ela pediu pra gente levar alguns carimbos, tem até o desenho, abre aqui, aí carimba no caderno e sai o desenho que tá na tampa aqui, entende? Eu tenho vários, tenho zebra, tenho ursinho, só que acho que tá faltando um carimbo, gente. Eu não tô vendo o outro azul, vem dois de cada. Eu não tô vendo o outro azul aqui. É, gente, o outro azul sumiu, mas não tem problema. Pelo menos vai ter um azul pra compartilhar. Ah, achei o outro azul, gente, de pandinha. Tem também de zebrinha, né? Aí vamos começar agora com a cola de tinta. Eu vou pegar aqui pra vocês todas, junto com a cola, né? Aí, essa cola aqui é azul. E essa é amarela. Essa aqui é vermelha, né? É tipo para desenhar elas. É para desenhar coisas que a gente sabe desenhar. Só que tem que esperar secar, gente, por muito, muito tempo. Às vezes até fica na escola algumas vezes, né? E a gente começa no final da aula. Aí, gente, assim, a cola eu também vou colocar aqui dentro. Porque eu acho que a cola não vai funcionar. Aí aqui o colar do meu irmão, né? Que meu irmão me deu, mas eu também levo pra escola, eu gosto de usar ele. Tenho os dados aqui que eu vou usar junto na escola. Aí, já esse daqui também, tem as palavrinhas aqui dentro que eu recortei semana passada, né, na escola lá. Esse negócio aqui de colocar uns coisinhos aqui também. Aí, agora vamos começar... Ai, gente, faltou esse aqui, ó. Esse aqui é tipo teste de ciências. Ciências, e aqui, não, aqui a gente não acabou ainda não, gente. Aqui ainda falta os adesivos. Os adesivos aqui pra colocar. Gente, eu acabei de ver que falta dois objetos aqui pra gente mostrar. Agora eu abri correndo mesmo pra mostrar pra vocês, que é roxo e branco, né? Aí, aqui a gente finalizou. Agora, a maioria das coisas eu tenho que colocar aqui dentro do estojo. É de unicórnio, faz parte quando eu cheiro. Aí, gente, já que a gente continua aqui no unicórnio, né? Aí eu vou colocar as canetinhas aqui, ó. Tem três de cada, ó. Tem duas de cada, vou colocar todas de uma vez. Mas só pra vocês verem mesmo, que acho que todo mundo tem as mesmas cores que eu tenho. Não, acho que nem quase todo mundo tem as mesmas cores que eu tenho, né? Só que, assim, já que eu tô gravando esse vídeo meio agora, não vai... Acho que vai dar tempo de... quer dizer, acho que vai dar tempo de me mostrar tudo pra vocês. Porque eu também vou colocar caneta, que na escola também usa caneta. Lápis, né? Lápis. Tudo isso. Na verdade, caneta, né? E lápis. De cor, lápis assim, gente, vou colocar tudo tipo, lapiseira, esses tipos de canetinhas aqui. Mas já que eu vou começar, né, vou colocar minha lapiseira e o negocinho da minha lapiseira aqui, gente, lapiseira 7. Tem meu cartãozinho também, que eu acho que eu vou usar já que eu vou levar pra escola, né, eu levo esse cartãozinho aqui. Mas é para levar também esse cartãozinho aqui, que não entra na escola, né? De verdade... Ah, não é. Que
Que agora que eu tô mostrando o material de mim, né? Aí eu vou pegar o resto aqui, vou levar tesoura e um marca-texto com, né, coisa. Aí o estojo também finalizando. Tem esses papelzinhos aqui que eu também vou colocar aqui dentro, que a escola pediu também, né? Tem esse outro papelzinho aqui que eu vou colocar pra mim pintar, né? Que eu já tô começando a pintar, gente. Aí, vou colocar esse caderninho meu aqui, que eu faço anotações dessas cores. Quer dizer, desenho, essas coisas. Mas tem um aqui que eu ainda não terminei pensando que eu vou desenhar. Vocês querem saber o que eu vou desenhar? Eu gravo no outro vídeo pra vocês, porque acho que aqui agora vai dar. Aí também tem essa ficha aqui, junto com um livro de pássaros, né? Tem outro aqui, ó. Livro de pássaros, tem esquelinho, macaquinho e uma cachoeira, com montanhas, né? Aí, eu também vou colocar esse livro aqui de Jesus, que eu gosto de desenhar, ó. Pintar, quer dizer, tô começando a pintar aqui. Aí já vou colocar essas duas coisinhas aqui por último, né? Que essa daqui é Maria de Jesus, mesma coisa como o outro de pintar. E essa daqui é coisa de desenhar, assim. Entende? Tem várias partes, mas, né? Vamos pintar pra vocês daqui a pouquinho. Já eu começo a explicar sobre aquilo lá. Aí tem os cadernos juntos aqui. Eu vou colocar os dois. Tem um de gatinho e tem um daqui que eu vou fazer todas as minhas matérias aqui. Deveres de matemática e deveres de conta. Gente, eu acabei de ver que eu não contei esse daqui. Esse aqui, na verdade, é um livro de vezes. Só de vezes, igual a diferente. Tem um livro também de borboletinha, que ele tem adesivos, ó. Ele tem adesivos. E eu coloco todos os meus desenhos aqui. Junto com esses três cadernos aqui que eu tenho, ó. Esses três cadernos aqui é pra mim fazer todas, quase todas as matérias. Quase todas, né? Então, eu coloco eles por último aqui, que eles devem ser maiores que os outros. Aí, deixa eu arrumar aqui. Aí, esses dois aqui que eu disse, pra vocês que iam mostrar agora, eu vou colocar eles aqui, ó, no lado, ó. Aqui no ladinho da mochila. Quer dizer, eu vou colocar eles aqui. Gente, não sei. Mas eu acho que eu vou colocar eles aqui. Que vai dar mais certo pra mim. Não amassa tudo as minhas coisas e eu fico preocupada. Depois gasto um monte de dinheiro pra comprar isso aqui. Tudo de novo. Aí eu vou colocar o estojo aqui dentro. E finalizamos a minha mochila escolar. Aí, gente, eu vou pegar as coisas que eu vou colocar dentro da lancheira. Aqui, ó. Vou colocar essas três coisas aqui andando na mochila. Desculpa, gente, por ter um tomate, mas eu peguei dois. Mas eu comi um. Fiquei com vontade. E só tinha poucos tomates lá. Então, né, eu peguei um suquinho aqui. Um tomatinho que vocês já viram. Um salgadinho. Isso é só, gente. Até o próximo vídeo.